shots. That's what we got. Aí, olha, vai que muita gente aqui na security. Então, vamos escolher outro sítio. Temos aqui. Onde? Quem é que marcou a security? Waypoint mark. Seguimos aqui embaixo. Avoid the gas. Get to the safe zone. João, pode jogar. Sim. Já vou brincar. Vou brincar. Vamos pirar. Oh, já estou. Amiga, está aqui de volta. Get to work. Bounty target is up. Let's get it done. Vamos lá! Vamos ter deles, amigas! Então, onde é que eles foram? Foram para ali? Olha aqui no telhado, amigas! Olha aí, olha aí! Eu estou com a pistola só! Estás com a pistola só? É! Oi! Ai, este desta puta! Vamos ao pé deles, que eu sou lá do outro lado. Está a dizer que. Como é que está aí desse lado, Eva? Está ótimo. Tá? Vamos para lá, vamos para o, para o verde. Ah, estás aqui ainda? Ninguém está no verde? E já ia saltar para a água. Foda-se. Olha, dá um gajo. Já ia para o mergulho. Ai, é distante. They're targeting me. Foda-se. Já ia. Deixa eu entrar aqui dentro. Tem aqui uma arma. Sniper rifle, go get it. Anda, amiga, anda embora. Vai ficar aí. Vou só buscar aqui uma pistola. Vamos entrar já aqui dentro. Vamos entrar aqui, maluco. Deve estar cheio deles aqui dentro. Mas vamos, vamos ir para um lado. Eu vou já. Eu vou de pesada, mano. Para a frente deles. Não para derretê-los. Tem aqui para carregar as armas. Mark the buy station. Eu vou de pesada para o meio deles, amigas. Já não sei o que é. Got a loadout drop inbound. É isso. Friendly UAV overhead. Está na procura deles. Bombing AR. Acho que não está aqui ninguém. Onde é que estava a mochila das plays? Em baixo ou em cima? Mas lá em cima não é isso? Yeah. Hostile maneuvering, never mind. Hostile maneuvering, cancel, cancel. Hostile maneuvering. Vamos a meter de loadout. That's affirmative. Temos o device deixando embaixo, podemos comprar. Loadout drop headed your way. Pô, deixa-me um dia. A mochila está lá em cima, ou alguém já apanhou? Aqui. Já, eu já apanhei, deve haver aí mais. Já mandaste loadout? Já. Alguém comprou o EV? Friendly loadout drop on the way. I'll take the wheel. Ei, não tenho dinheiro para o EV. Alguém tem dinheiro para o EV? Posso deixar aí, né? Pega, pega, pega. Manda aí um carro. Got gas inbound. Pega, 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 Débora. Já me deixa o EV? Não, não posso comprar. Aqui! Friendly UAV overhead! Marking rally point, let's take it! Vou ter outro. Only 25 remain! Mark the buy station! Vamos embora! Onde é que eles estão? Estão aqui em cima. Onde?
Target appears hostile. 45 metros. Be advised, enemy position airstrike inbound. I'm not conscious. Down. Hit. O de cima já foi. Eu estava aqui a fuzilar o gajo. Eu fui lá de cima de sniper, vou começar a pedra na tromba que até chorou. Minha sniper nova, tive experimentado. Enemy UAV overhead! Tenho aqui uma mochila, quem quiser. Marking small cal, armor tag. Target appears hostile. Olha, se calhar ficamos aqui e vamos ser safe, não é? Melhor? Yeah, isto vai. Losing ground! Ficamos aonde? Onde eu estou? Fechem as portas. Estamos aí na casa, não? Estamos aqui nesta casa. Estamos a fechar as portas. Setting rally point. Ah, isso é muito grande. Não vejo ninguém, foda-se. Como é que vocês estão, caralho? Estou no teatro. Atrás de vocês. Eu não vou ter uma casa mais pequena. E além disso, o gajo vem para aqui, para que é que vamos ficar aqui? O gajo vem para aqui. Mais vale virmos para aqui. Setting rally point. Manda, eu vou atrás de vós. Eu já estou aqui ali. Vamos ver para onde é que vai fechar. Pode fechar aqui. Onde é que estão os gajos? Quem é que está a mandar essa merda, meu? Este gajo aqui já te queres, caralho. Tu queres, filho? O que tu queres, caralho? Dá-lhe o dinheiro, dá-lhe o dinheiro. Foda-se, chato. Dá-lhe o dinheiro. Chato para caralho. Gas is closing, get to the new safe zone. Aí vai puxar para lá, para baixo. Olha, estão os gajos ali no loadout todos, gajos, lá em cima. Tirei-lhe o colete. Tem gajos aqui. Onde? Marca. Temos que avançar. Vamos avançar, senão estamos. O gajo no telhado lá em cima. Vai aqui. Casa já. Tirei-lhe o colete. Onde é que vamos? Tracking enemy. Está aí gajo ou... Lebra? Está aqui um gajo aqui de paraquedas. Nós temos que avançar. Deixei down. Deixei down no gajo. Bora. Vamos avançar, isto vai começar a andar. Bora. Losing ground. Ei, ô bingas. Não vão para aí, já por baixo. É? Aí vão morrer. Amigas, estão-me a acertar, amigas. Por aí vão morrer. Então? Vão por baixo. Por baixo? Vamos por baixo. Sim. Pronto. Está minado, pá. Vocês vão me meter com eles? Eles estão dentro da casa? Não, olha, o outro já está a levar tiros dentro da casa. O outro está aqui. Puxa já lá para baixo. Vai já lá para baixo. Vão mesmo para a ponta, virem-se para a ponta já. Mas vão ter que descer. Vão ter que descer. Encostem-se já lá ao fim. Vou pôr aqui no sítio de sniper para ver se consigo matar algum. Estamos a receber tiros, não sei de onde. Vai, vou tentar atirar o helicóptero lá para o vizinho, não é?
tirei o colete ali a um. Este gajo quer vir por aqui, que chato. A gaja lá na janela. Olha, marca. Aí, o gajo escondeu-se. Ali na casa? Não. Cuidado com o gás, cuidado com o gás. Ainda conseguimos chegar aqui, né? Temos que avançar. É. Não muito. Enemy soldier vai puxar para nós, vais ver. Só estamos 10 gajos. Está um a descer ali no telhado. Bora de cash. Está aqui um, está aqui um. Deixei lá. Deixei down na inimiga, está à tua frente. Dizia um gajo. Está tapado, está tapado, está tapado com o ar. Está aí o outro a cair, está aí o outro a cair. Vou lá, vou lá, vou lá. Está a sobreviver. Está a sobreviver, filho. Está aí, amiga, está aí à tua direita. Eles vão ter que vir para cá. Pois vão, está a descer. Está a descer. Não está morto. Counter Strike. Está morto. Aí, vou bem tiro, vou bem tiro. Chega para trás. Outro morto. Para aí, para aí. Bora lá. Para a safe. Acho que é eles. Bora. Vamos ganhar, caralho. Losing ground. Está ali mesmo está ali outro. Está morto, caralho. Viste aquela granada que eu mandei para o carro? Fodias a dor. Afeto. É que a gente vai para o YouTube, vai para o YouTube. Já aparece o outro, mãe, no YouTube. E vai. Panda 1, Panda 2. Não, foi bem jogado. Bem jogado. Vamos lá para gravar.